Olá! Este aqui é o resumo do capítulo que vai para o ar no dia 1º de março, na quarta-feira, da novela Mar e Sol. O capítulo completo será exibido pelo SBT na mesma data. Mimi escuta Carmen compartilhar com ela sobre a doença de Alessandra enquanto Mário e Daniel assistem à apresentação de Zulema. Enquanto isso, Rodrigo chega à mansão e discute com Rosana. Infelizmente, Alessandra ouve Carmen contando para Rodrigo sobre sua doença e Amparo testemunha a cena. Verônica decide visitar a boutique de Malu, enquanto Amparo e Leonardo conversam com Rosana. Mais tarde, Daniel volta para casa acompanhado de Zulema, mas Verônica tenta se esconder dela. Álvaro ordena que Daniel leve Zulema embora, o que a deixa irritada. Enquanto isso, Rodrigo admira um quadro que acabou de pintar de Marisol. Daniel acaba levando Zulema para um hotel e ela fica chateada com ele. Verônica decide revelar a verdadeira identidade de Zulema para Álvaro, enquanto Daniel pede dinheiro emprestado a ela. E para ficar por dentro das próximas emoções da novela Marisol, é só se inscrever agora aqui no canal se não for inscrito e ativar o sininho das notificações.